Salve pessoal, beleza? Muito boa noite a todos vocês. Aqui quem fala mais uma vez é o Mano Alpha aqui na Alpha Games Gameplays Tutoriais. Então, galera, trazendo para vocês aqui nossa segunda gameplayzinha casual de Planet Zoo aqui na plataforma PC. E hoje, galera, a gente vai tentar aqui junto com vocês fazer ali o espaço para os Tigres de Bengala. Então, vamos ver o que a gente vai conseguir fazer para esses novos habitantes aí do nosso zoológico aqui da Alpha Games. E pessoal, sejam todos muito bem-vindos, muito bem-vindas aí ao nosso canal e também à nossa page Mano Alpha. Vamos então dar uma continue aqui no nosso progresso para ver se a gente consegue construir o espaço para hospedar os nossos novos amiguinhos aqui, beleza? Não esqueçam de ativar o sininho para receber nossas notificações das nossas atualidades, nossas novidades aí do canal, beleza? Sempre estamos trazendo bastante gameplay. Estamos trazendo também bastante livezinhas casuais aí. Esse aqui é uma arte exclusiva aí do meu amigo Glyco, um presentinho do amigo Glyco aí. Ryorazuki. Acho que outras pessoas já tiveram a oportunidade de ver esse mascotezinho aqui. Gostei muito do presentinho. Ryorazuki aí é o personagem de Shenmue. Muito da hora. Joguinho da SEGA aí, pra quem não sabe. Então, galera, o simulador Planet Zoo aqui. Um game muito legal. Estou gostando bastante desse simulador. Tá, entrega bastante aí o que a gente espera de um simulador muito bem organizado, Maravilha! muito da Sua hora. próxima tarefa é construir um habitat, tudo da estaca zero. É só um jeito de falar, você não vai usar estacas de verdade. Então mexa-se e mãos à obra, mas não deixe de botar aquele buracão que a gente cavou. Ah, e não se esqueça de botar um portão de habitat na barreira. Mandona. Colocar aqui na barreira? Tá? Lembre-se de fazer de forma que os visitantes consigam ver os tigres. Tudo bem, senhora. Sim, senhora. Casa Goldwyn. Reformada e rebatizada depois de Bernard Goldwyn, comprada nos anos 1980. A Casa Goldwyn tornou-se um dos mais respeitados zoológicos do país. Nos últimos tempos, o lugar passou por mais uma reforma para renovar seus vários habitats e instalações. Porém, devido a uma série de problemas, as obras ainda não foram concluídas. É aí que você entra. Aonde que nós entra? Já sabe onde que nós entra aqui nessa parada, hein, galera? Vamos descobrir agora. Vamos continuar. Então aqui tem a nossa amiguinha aqui que vai nos auxiliando, nos dizendo aí, nos dando a direção do que a gente precisa fazer. Então, construa um novo habitat para o tigre de bengala. Adicione um portão de habitat, né? Ou seja, o portão por onde os zeladores ali vão entrar para poder dar alimento aos tigres e tal, checar como é que tá o espaço, limpar e outras coisas. Complete o delimitador do habitat. Completar o delimitador possivelmente é cercar isso tudo aqui de um muro bem alto aí para os tigres não pular por cima, né? Ou seja, faça um delimitador com no mínimo 3,70 de altura, porque senão os tigres vocês já viram, né? Coloca uma caixa de doações. A caixa de doação nunca falta, né, galera? Então, a vovozinha pede aqui pra gente não esquecer de utilizar o grande buraco que já foi feito aqui nessa área. Beleza. Sabendo-se que aqui a gente já tem um gerador de energia, né, galera? Aqui já tem um. Como vocês podem ver aqui. Temos aqui a área dos zeladores. Já tem uma área de zelador. Aqui é a área de troca, ó, tá pertinho da área de troca. Aqui possivelmente uma casinha de selador. Bom, então, pelo fato de a gente já ter uma área aqui de alimentação de energia bem próximo, vamos colocar o portão bem próximo aqui também. Portão de acesso. A gente poderia, deixa eu ver. É. A gente poderia tentar fazer esse portão por aqui ou pra cá. Não vira, né? Essa parede não vira mais. Eu também vai de acordo com o formato da estrada aqui também, ó, por isso. Bom, a gente pode pôr bem
Vamos tentar instalar bem de frente. É bem de frente aqui a base de estação de alimentação de energia, né, pessoal? Então vamos colocar o portão de acesso aqui. E deixa eu ver. Não, o vidro ali não. Vamos colocar a parede de tijolos mesmo, porque o que acontece? A parede de tijolos. Por enquanto, para nós vai ser a mais em conta. É a mais baratinha, né? Vamos cercar tudo de muro comum primeiro. Depois a gente analisa aqui com carinho qual os melhores pontos para a gente colocar as vitrines, né, pessoal? Para poder os visitantes conseguirem visualizar os nossos novos integrantes, nossos novos habitantes aí, que serão os tigres de bengala. Vamos colocar aqui tudo de tijolos. Depois a gente vai cancelando aqui algumas paredes. Vou tirar um pouco o zoom aqui, senão não dá para enxergar o que a gente está fazendo. Vocês podem ver aí que o padrão de altura desse muro aqui é 1,80 m, tá vendo? Então a gente precisa de um padrão aí com pelo menos, no mínimo, 3,70 m de altura. É o recomendado, porque senão os gatinhos, os felinos aí pula por cima aí do muro aí. Aí vocês já viram, né, galera? A gente não quer uma tragédia aqui no nosso zoológico da Alpha Games, né? Claro que não. Vamos colocar esse muro aqui. Tá quase juntando ali uma parte com a outra já, hein? Pode descer ele bem pra cá, ó. Beleza. Agora o que acontece? Bernie, a segurança dos zoológicos dele vem em primeiro lugar. Então é bom a gente se certificar de que esses tigres não vão conseguir pular para Tá fora do vendo? habitat, não Exatamente o que eu acha? falei com Vamos mudar a vocês. altura da barreira. Comece clicando duas vezes na barreira do habitat para acessar o modo de adição de barreiras. Ficamos. Arraste a wide para selecionar Ótimo! Agora marque todo o a perímetro barra do do habitat. habitat. Faça isso clicando e arrastando a ferramenta de seleção de barreira de habitat. Que interessante. Olha só, e arrastando já seleciona tudo, velho. Gostei. Essa ferramenta aqui eu gostei. Agora que você já selecionou todo o perímetro do habitat, a gente pode aumentar a altura clicando e arrastando a ferramenta de altura de barreira para cima. Você precisa de uma altura de pelo menos 3,7 metros. E pelo menos 3,7 metros a altura, hein, galera? Bom, 3,98, tá ótimo. Precisa mais que isso? Pela madrugada. Essa contagem tá errada, porque ali deu 3,98, deu basicamente 4 metros de altura. Não constou? Que é isso, vovó? Tá dormindo aí, minha fé. É, tem 3 e tanto de altura já. O que a gente vai fazer o quê? O paredão, é? 4, 51, 2, 3, 89. Agora que o habitat está Beleza. pronto, não se esqueça de colocar uma caixa de doações perto das áreas de observação. Qualquer dinheiro ajuda. Sabe, os tigres não comem miojo no almoço. Tá, beleza, mas a gente precisa colocar uma vitrine aqui, né?
quer dar? Hora de posicionamento. E que a gente fechou tudo de parede normal, ficou altão, ó. Ficou bom esse muro aqui, hein? Ficou no prumo. Ué, por que não quer cancelar o muro aqui, hein? Engraçado isso. Era pra cancelar. Mas não tem problema não, quer ver? Não adianta a gente colocar a caixa de. Uma caixa de instalação agora se a gente não tem nenhuma vitrine, né, galera? Mas ali tá próximo do. Ali tá muito próximo da casa ali dos. Vocês pra cá, os habitantes passam bastante. A gente pode pôr uma caixa de doação aqui, ó. Certo, agora o delimitador do habitat está terminado, o portão está instalado e, mais importante, os tigres não vão conseguir pular para fora. Acho que é hora de adotar os tigres. O cara não vai deixar, quer ver? Ela não vai deixar a gente. Eu acredito que ela não vai deixar a gente modificar a parede aqui pra vida enquanto não fizer o tutorial, quer ver? Eu acredito, não vou dar certeza. Habitat, as barreiras. Ela não vai deixar a gente acionar, cara. Barreiras. Não vai deixar. Vamos ter que adotar os tigres aqui primeiro. Nossa, velho! 10.521. Um tigre macho com 9 anos de idade, aproximadamente. E o outro tigre de bengala fêmea, 8,3 anos. 12.613, mano. Bora, né? Tem que adotar, fazer o quê? Que eles vão estarem aqui, ó. A gente seleciona os dois, enviar para o zoológico, a gente demarca aqui a espécie aqui, ó. Enquanto os zeladores levam os tigres, você pode começar a preparar o habitat para a chegada deles. Beleza. Vamos começar com o básico. Providencie um comedouro adequado para eles. É isso, sabe o que é que não é pá, né? Por causa da azote que é. Não tem problema não. E bandejinha humilde, hein? Quer ver? Como a gente colocou a caixa de doação aqui assim, a gente pode deixar uma bandeja de alimentação para Desta eles vez, no aqui. lugar de uma tigela de água, vamos tentar outra coisa. Alguns animais precisam de água no habitat para nadar, mas eles também Os podem zelados beber essa chegaram. mesma água. Você só tem que lembrar de criar uma reserva Aê, o suave na tigre de beira do tanque para que bengala. eles consigam beber e se refrescar. Olha ele O aí, buraco cara. já está cavado, mas ainda falta Eita, providenciar a Lele. água. Ele tá Você com pode fome e fazer tá com isso em sede, hein? terreno, selecionando a ferramenta da água. Beleza. Aí, terreno. Ferramenta de água. Água calma. A gente chega nesse buraco aqui, ó. Isso, esse aí vai servir direitinho. Assim como os javalis africanos e os avestruzes, esses tigres também vão precisar de enriquecimento. Que tal top. Providenciar enriquecimentos adequados com brinquedos e comida para o habitat deles? Beleza. Habitat. Podemos deixar aqui, deixa eu ver. É, podemos deixar uma aqui. Ótimo, as coisas estão tomando forma. Agora, os tigres vão precisar de um abrigo para se esconderem dos visitantes, ou, o que é mais provável, quando o tempo estiver fechado. Se bem que, como estamos na Inglaterra, o Vou tempo colocar uns dois de sempre cada fica assim, ó. assim.
Vamos, adicione o abrigo ao habitat. Você pode construir um usando várias partes, ou se preferir, pode mandar ver com o projeto que eu preparei para você. Vamos colocar um abrigo aqui para nossos amiguinhos, né? Para eles não ficarem no tempo. A gente pode colocar até aqui mesmo. Acho que ficaria legal. Ou... vou colocar aqui para rotar. Rotação. Coloca essa ferramenta aqui. Nossa, os bichos é brabo mesmo. Os bichos é brabo, eles estão com fome, doido. De uma a outra opção, hein? Ali tá tipo dentro da árvore, né? Eu não sei se pode colocar colado assim, ó. Hoje. É, ficou bem justo. Pobrezinhos, eu tenho certeza de que você percebeu que os tigres parecem um pouco irritados. Isso acontece porque está meio bravo mesmo. Do terreno do habitat. Eu percebi mesmo, está meio bravinho. Abra o painel de informações dele. Vamos lá, selecionar o tigre. Fala, meu amigo tigre. Como é que você tá, menino? Tá com fome? É? Ótimo! Clique na aba do terreno. Assim você pode conferir as informações do terreno e ver como o tigre responde a diferentes tipos. Habitat que tá bem baixo, né? 64%. Com isso, você vai saber do que esses animais precisam em maior ou menor quantidade no habitat. 64%. Vamos ver o que nossos amiguinhos estão precisando aqui. Vamos deixar o jogo pausado, galera. Muito bem, agora grama abra longa. A ferramenta de edição de terreno, selecione pintura e adicione mais terra. E isso deve contribuir. A grama não tá, a grama tá deixando isso triste, ó. A rocha já é mais legal pra eles. Areia. Terra, tem pouca terra. Deixa eu ver, terreno. Pintura, grama longa, nossa, isso tá grande demais. A gente pode pintar aqui um pouco de grama. Grama longa. Podemos colocar terra pesada. É isso mesmo. Colocar a terra aqui. Vai pintando, tá vendo? Vai pintando a cor do solo para simular o mais próximo possível de um habitat natural do animal aí, ó. Ó, bem-estar, habitat. Agora o que acontece? Ásia, continentes, biomas. Tá fechado. Grama curta, grama longa. Terra. Vamos ver o que nossa amiga falou aqui pra gente. Muito bem, agora abra a ferramenta de edição de terreno, selecione pintura e adicione mais terra. E isso deve contribuir com o bem-estar relacionado ao habitat. A gente adicionou terra.
acho que é isso, né? Pode ver aqui, ó, biomas, ó, essa planta aqui não faz parte, essa aqui também não faz parte, nossa amiguinha aqui, ele tá sossegado com as plantinhas que tá aqui, bem-estar, habitat, tá tudo ficando positivo. Pode dar até uma acelerada aqui para ver. Outra coisa que a gente pode tentar fazer aqui, galera, é na aba de construção, barreiras, a gente pode... Não tá dando. Não tá dando para selecionar a barreira. Não, deu sim. Deu não. Só selecionou, no caso, só o muro. Que pena, porque aí a gente ia poder... E pintar tudo de terra? Deixar tudo só terra? Plantas. Mas não quer deixar a gente filtrar em plantas. Não deixa, ó. O que mais que a gente pode estar fazendo aqui? Colocar a terra a gente já colocou, né? Colocou terra até demais. Barreiras, barreiras não quer deixar a gente mexer. Tá pedindo aqui pra mexer com o habitat do bichinho aqui. Já fez ali o dormitório para eles. Olha lá. O bicho coçando os dentes, rapaz. Você tá doido, ó. Arrancou foi um pedaço da parada ali. Você tá doido, é? Abrigo sólido. Acho que a gente tem que colocar mais um abrigo desse aqui. Mas só quando seleciona ali não vai. Aqui foi, ó. Só não sei se a gente realmente precisa de outro abrigo. Abrigo sólido 100%. Terreno. A configuração do terreno é apropriada para esse animal. Pois é, velho. Colocamos o melhor possível aqui para ele. Acho que melhor que isso não dá.
Vamos até colocar a terra maior aqui, ó. Pra cobrir um perímetro maior. Tudo 100%. Só a questão da natureza aí que. Distribuição de terreno. Então, eu acredito que tá bem agora. Tá faltando fazer. Muito bem, agora abra a ferramenta de edição de terreno, selecione pintura e adicione mais terra. E isso deve contribuir com o bem-estar relacionado ao habitat. Não, a gente adicionou a terra. Tá, 69%. Que basicamente está tudo 100%. A única coisa que está pendente é a questão de plantas aqui, ó. Mas eles não estão deixando a gente colocar uma planta. Estranho. Muito estranho. Ai, gente. Meus projetos. Terreno. A questão da água tá certa.
Habitat não sobe, gente. Pego terreno. Até acelerado o vídeo. Agora, hein? Isso deu uma cagada ali, olha. Aí. Eita, lelê, hein? Ele não tá deixando pôr a planta do habitat dele. Agora o habitat caiu para 67%. Ai, Jesus! Vamos ver se eu colocar um pouco de grama aqui. Muito bem. Todos os animais precisam de plantas e árvores do seu Ai, próprio bioma Jesus! ou continente. Sabe, Acho que essa Beth desertos, tinha de tomar o pradarias, chá dela, só estopa, coisas pode. desse tipo. Tudo indica que esses tigres precisam de um pouco mais de plantas no habitat. O ideal é usar plantas de biomas tropicais e temperados característicos da Ásia. Caso necessário, você pode improvisar usando Continental tipos Ásia. diferentes. Gente vem aqui. Os tigres Continente. também preferem quando uma determinada área do habitat é coberta com essas plantas. Para Ásia. descobrir quais plantas usar e em que quantidade, selecione um tigre e vá até a aba ambiente. Bioma. Aí bem. Floresta tropical. Floresta temperada. Agora, como você pode ter percebido, algumas plantas do habitat não são adequadas para tigres, como as acácias Pradaria. da Austrália. Se quiser, você pode removê-las. Pradaria, temperado, floresta tropical. Todas as plantas podem ser encontradas na seção Natureza, e você pode usar os Asa. filtros para exibir apenas os tipos que você quer ver. Nesse caso, plantas dos biomas tropicais e temperados, além de plantas do continente asiático. Pode colocar uns dois desses, que é bem legal.
tem por mais plantas. Pô, eu acho que agora é só aguardar os tigres fazerem o reconhecimento do cenário, reconhecer que a gente colocou a árvore pra eles, porque parece que eles estão com preguiça, só pode. Eles devem estar com preguiça. Vou colocar só a árvore aqui dentro desse troço. Lógico que não, eu coloquei planta pra caramba, velho. Aí tudo 100%, mano. Plantas 87%. Finalmente, tá doido. Dizem que a qualidade das cercas dita a qualidade dos vizinhos. Acho que isso é especialmente importante quando seu vizinho é um tigre de bengala. Se bem que esses tigres... Piada do tiozão. Que eu duvido que fosse embora, mesmo sem cerca nenhuma. Piada do tio Bernie. Bernie.
Bem, nós aqui não vamos pagar para ver, não é mesmo? Claro que não, tá doido, né? Agora o que acontece, galera? Bem, vamos dar uma olhada nos pavões indianos. Me disseram que eles precisam de melhoras no bem-estar social. Dá de mudar isso aqui só. Engraçado, cara, pra vocês verem, não tá mostrando os outros tipos de barreira, mas depois eu vou tentar ajeitar isso aqui. Porque o que acontece? Os visitantes simplesmente não conseguem ver os nossos tigres aqui, ó. Tá tudo de muro. Mas é isso, enfim, galera. A gente fez aqui então o habitat dos tigres, né? Com muita dificuldade, mas conseguimos. Parece que o jogo tá com um certo atraso, uma demora de resposta. Mas no final tá dando certo. Agora só o que acontece? Eu queria muito mudar essa barreira de pavido, cara. Aqui assim mesmo a gente colocava uns painéis de vida. Só que eu acho que esse tutorial. Com esse tutorial ativo, enquanto não faz o que a tia tá pedindo poder ser feito, eles não deixam a gente modificar, tá vendo? Enquanto isso a gente tá perdendo grana, porque o pessoal não tá conseguindo ver os tigres aqui. Eu fiquei com receio de já colocar o vidro de imediato e depois dar alguma zebra, mas já podia ter colocado já o vidro. Agora tem que passar o próximo tutorial, que é lidar com pavões. Mas galera, a gente vai encerrar nossa gameplay casual por aqui, beleza? Espero que vocês gostem aí. Desta vez aqui, nosso episódio 2 foi criar o habitat aqui para os tigres de bengala. Então a gente conseguiu adotar aqui um tigre macho e um tigre fêmea, né? A Jaino e Drit. A Drit aqui é a fêmea, Drit ou Drit, não sei, é a fêmea. E o Jaino é o macho, beleza? Então um casal de tigre de bengala, a gente acabou de adotá-los aqui pro zoológico aqui da Alpha Games. Estamos o nosso zelador ali criando os bichinhos ali, dando aquela ajeitada, renovando os brinquedos, colocando a comida, conferindo a água ali, se tá ok, se tá bom pro consumo dos bichinhos, e é isso aí. Bom galera, se inscreve no nosso canal ainda quem não é inscrito. Beleza? Já vai deixando aquele like no estilo alfa. Se possível, ative o sininho para receber as nossas atualizações, nossas novidades. Galera, espero que todos vocês tenham uma ótima noite aí. Beleza? Que Deus abençoe a cada um de vocês. Aquele abração no coração de todos vocês no estilo alfa, galera. Eu rachei o tag e até a próxima. Valeu, pessoal!